Olá, eu sou o Tuti, aqui estou mais uma vez para agradecer e para partilhar convosco, com muito orgulho, que cheguei à meta de 100 vídeos a falar sobre paintball, sobre marcadores, sobre experiências, sobre informação. E queria agradecer a todas as pessoas que me acompanham e todas as pessoas que têm falado comigo e que me têm pedido ajuda e que eu tenho conseguido ajudar. São eles que me têm dado motivação e força para continuar a fazer estes vídeos maravilhosos. Por isso quero agradecer do fundo do coração toda esta dinâmica, toda esta energia que me têm passado e agradeço mais uma vez. Já sabem, eu estou aqui, vou continuar com muita energia a ajudar todos os que desejarem ser ajudados nesta, não sei o que mais dizer, nesta saga do Joga Paintball, by Tutti Paintball, Instagram, Facebook, TikToks, WhatsApp, aqui estou eu, Joga Paintball. Obrigado.